Olá, boa noite. Homem é preso depois de desenterrar corpo do pai e arrastar caixão pela rua. E você vai ver também. Começa a vacinação para idosos de 70 anos em Maceió. Idosos usam transportes por aplicativo gratuito para chegar em pontos de vacinação. Pan Salgadinho começa a funcionar aos sábados para desafogar o grande número de atendimentos durante a semana. Agora, no Jornal do Estado. Olha que história inusitada. Um homem que tinha acabado de perder o pai foi até o cemitério da cidade de São Sebastião, no Agreste de Alagoas, desenterrou o corpo e saiu pela rua arrastando o caixão. O caso de vilipêndio de cadáver aconteceu no município de São Sebastião, no Agreste de Alagoas. Um homem identificado como Edginaldo do Plácido dos Santos invadiu o cemitério da cidade por volta das 4 horas da manhã e violou o túmulo do próprio pai, o senhor Dorival dos Santos, que tinha sido sepultado poucas horas antes. Testemunhas relataram que Edginaldo quebrou a tampa do sepulcro, tipo gaveta, retirou o corpo do interior do caixão, deitou o corpo do pai no solo do cemitério e levou o caixão vazio. Após praticar o crime de vilipêndio, Edginaldo arrastou o caixão até a porta da casa da mãe dele e colocou na calçada. Em seguida, ele quebrou a porta de vidro de uma agência bancária da cidade. A polícia militar foi acionada e, com a ajuda da família, conseguiu localizar e prender o homem, que tem 44 anos de idade. A polícia militar confirmou que Edginaldo foi conduzido para a delegacia de São Miguel dos Campos, mas a família não quis seguir com os procedimentos, mesmo tendo havido o crime de vilipêndio. Então foi registrado um boletim de ocorrência e Edginaldo foi liberado aos cuidados da família, que ainda teve que providenciar um novo sepultamento para o pai do autor do crime. Esse crime de vilipêndio citado pelo repórter Arão José está no Código Penal Brasileiro e é um ato de desrespeito aos mortos. Quem comete pode ser punido com pagamento de multa e até 3 anos de prisão. E a partir de amanhã, Maceió ganha 2 novos pontos de vacinação. Um no Benedito Bentes e outro no Osman Loureiro. Hoje foi a vez dos idosos de 70 anos começarem a se imunizar. No Benedito Bentes, o caminhão chega com a estrutura de mais um ponto de vacinação em Maceió. O coordenador garante que toda a estrutura vai ser montada ainda nesta terça-feira, na Praça Padre Cícero. Eram 3 pontos, passou para 4, 6 e agora 8. Vai chegar a 14, na medida que for aumentando a vacinação. Já na Praça do Osman Loureiro, o novo ponto de vacinação está quase pronto. As grades de proteção já estão sendo instaladas e falta pouca coisa para ficar pronta a estrutura. Este aposentado se confundiu com a data e veio se vacinar. A viagem foi perdida. Tá, Raimundo, o senhor veio hoje pensando que estava funcionando? Foi. O que é que falaram para o senhor? Não, disseram que era amanhã. E para atender o maior número de pessoas, o horário de 2 pontos de vacinação em Maceió foi estendido durante os próximos dias. Os 2 drive-thrus, que é o da Justiça Federal aqui na Via Expressa, pertinho do Conjunto Zé Tenório, e o de lá do Jaraguá, onde todo mundo já conhece, não vai funcionar apenas até as 4 da tarde, vai fazer o corujão da vacina e vai funcionar nesses 3 dias até as 9 horas da noite. Para atender a demanda, a Secretaria de Saúde teve que contratar novos profissionais. Contratou mais 123 profissionais, que é para dar seguimento a essa ampliação, de forma que a vacina seja tratada com esse cuidado, com esse respeito e, sobretudo, com a velocidade que a vida precisa. E nesta terça-feira teve início a vacinação para idosos de 70 anos. Eu já estava porreta, agora porreta 2 vezes. A Central Única das Favelas, a CUFA, em parceria com uma grande empresa de transporte por aplicativo, está levando gratuitamente idosos de áreas carentes para pontos de vacinação da capital. Além de mais prática, a viagem de carro dá mais segurança aos passageiros. O carro do aplicativo chega no ponto de vacinação do Maceió Shopping, trazendo Dona Rosália, de 71 anos, com segurança e conforto para tomar a vacina. A idosa mora em Ipioca e não teria dinheiro para o deslocamento de carro. A pensionista
teria que utilizar o transporte público. Dona Rosália é grata pelo apoio recebido. Acho bom, né? Eu acho que é bom, que você está precisando, né? Dona Rosália foi agraciada com o transporte gratuito por aplicativo graças ao projeto Mães da Favela, coordenado pela Central Única das Favelas, que está beneficiando, aqui em Maceió, 25 comunidades com transporte gratuito por aplicativo para idosos. Essa parceria já é tão importante para a gente, que já é um conforto, né, para os familiares virem se vacinar com segurança. A família recebe um voucher e contrata uma corrida por aplicativo até um dos pontos de vacinação. O benefício é mais um dos inúmeros projetos da Central Única das Favelas. Vai lá na configuração e pede voucher. E com esse voucher, o valor da viagem já zera. E aí é uma viagem de ida e volta. A gente está procurando parceiros aqui em Alagoas para nos ajudarem, né, com as doações de alimentos e fortalecerem mais ainda a comunidade nesse momento de pandemia. Para mais informações é só entrar no Instagram CUFA Alagoas. Vamos saber agora sobre a ocupação de leitos de UTI, que chega a 85% em todo o estado. O Adson Correia tem mais informações. Vamos falar sim sobre a ocupação e ao meu lado está o secretário de Saúde de Alagoas, Alexandre Aires. Então, secretário, como é que está a nossa ocupação no estado com relação à Covid-19? Olha, a ocupação tem crescido de maneira vertiginosa nos últimos dias. E a gente tem trabalhado na ampliação de leitos, mas isso não será suficiente se a população não entender o seu papel. Se o cidadão não continuar usando máscara e evitando aglomerações, nós teremos cada vez mais pessoas infectadas e, consequentemente, um tensionamento da rede hospitalar. Hoje, o cenário ele é de alerta e a gente precisa continuar contando com a colaboração do cidadão alagoano. Secretário, com esses dados divulgados pelo laboratório da UFAL, que possibilita, na verdade, uma possibilidade de ocupação total dos leitos até o final de semana, procede isso? Pode existir essa ideia dos estudiosos da UFAL? Olha, a possibilidade existe. Eu quero crer que eles estejam errados, equivocados, como estiveram também o ano passado, quando soltaram essa informação de que Alagoas precisaria de 1.500 leitos de UTI ao mesmo tempo. Ano passado, a gente conseguiu enfrentar a pandemia com 250 leitos. Hoje, já temos 367 leitos disponíveis. Espero que os pesquisadores, que eu respeito bastante, mas que eles estejam equivocados e que a gente que está aqui de domingo a domingo esteja com a razão e continue com o único objetivo, que é salvar vidas em Alagoas. Obrigado, secretário. Então é isso, viu? Só lembrando para você de casa, a ocupação em todo o estado chega a 85%. Eu volto ao estúdio. Obrigada, Adson. E atenção, o acesso para quem faz agendamento para solicitar carteira de identidade, mas não comparece, será bloqueado. Segundo o Instituto de Criminalística, o índice de faltosos é de cerca de 30%. Vamos ver o que diz a chefe do administrativo do IC. Nós, no Instituto de Identificação, fizemos um levantamento e constatamos que cerca de 30% das pessoas que fazem o agendamento não estão comparecendo. E isso gera duas implicações. A primeira é que ela ocupa a vaga de uma pessoa que realmente está precisando fazer esse atendimento. E a segunda é que ela fica bloqueada por 10 dias de fazer outro agendamento. Por isso, a gente solicita que as pessoas que não puderem comparecer acessem o e-mail que recebeu e enviem o pedido de cancelamento, porque aí ela pode marcar, assim que possível ela faz um novo atendimento. Lembrando que todo atendimento agora é feito através de agendamento, então você vai entrar no site www.periciaoficial.al.gov.br e lá ele vai encaminhar para o link que você pode escolher o posto que você vai ser atendido, o horário, e que isso é mais uma medida para evitar aglomeração. Então você já comparece aqui, só comparece no posto que você agendou com 15 minutos de antecedência, justamente para evitar aglomeração. E quando você entrar no instituto, vai ser aferida a sua temperatura, vai ser verificado se você está usando máscara, tudo isso para evitar a propagação do coronavírus. Vamos ver agora o que a Nacional G3 preparou para você. Olá, meu nome é Udemar.
Eu tive uma dívida de R$34 mil, eu comprei esse caminhão, eu tive a economia de 70%, eu consegui quitar ele com 1 ano e 2 meses. Eu recomendo a Nacional G3, eu quitei meu caminhão com R$20 mil, eu recomendo a vocês. Assim como o Ildemar, você também está com dificuldade para pagar o seu veículo? O cartão está estourado? A Nacional G3 negocia a sua dívida e oferece as melhores soluções. A Nacional G3 não cobra valores à vista. Tem atendimento presencial, assistência jurídica, quitação antecipada e descontos na quitação. Com experiência de mais de 10 anos no mercado, ela está nas maiores cidades do Brasil e realiza 120 mil atendimentos por ano. Siga a Nacional G3 nas redes sociais. Ligue 0800-888-3211. Não é revisional, é Nacional G3. No próximo bloco, cartão CRIA começa a ser distribuído para beneficiários cadastrados em Maceió. É só um instante, não saia daí. Uma informação para os beneficiários de Maceió cadastrados no programa Criança Alagoana. A entrega do cartão CRIA já começou. Quem traz as informações para a gente é o repórter Adson Correia. A distribuição começou na segunda-feira, dia 22, e vai até dia 26. Para falar sobre esse assunto, eu converso com o secretário de Assistência e Desenvolvimento Social, Silvio Bulhões. Então, secretário, como é que a população pode fazer para retirar esse cartão do programa CRIA? Bem, a população, os beneficiários já cadastradas, elas podem procurar os 3 pontos de atendimento disponibilizados pela SEADS. Aqui na própria sede da Secretaria, no bairro do Poço, no Benedito Bentes, no Restaurante Popular, e lá no Vergel, na sede da Comunidade Espírita Nosso Lar. Portando o documento de identificação, elas já podem procurar esses 3 locais, que receberão o seu cartão e já podem realizar o saque do mês de março. Caso a pessoa ela não consiga vir para esses pontos, os pontos que foram divulgados agora, ela deve fazer o que para retirar o cartão? Bem, após essa semana de entregas, a SEADES encaminhará os cartões para as agências da Caixa Econômica Federal, localizada nos bairros próximos a onde moram essas gestantes, e elas buscam esse cartão nas agências da Caixa. Secretário, quem tem acesso ao cartão CRIA? Bem, o programa ele é destinado a todas as famílias alagoanas inscritas no Cade Único em situação de pobreza e extrema pobreza, que tenham em sua composição familiar gestantes e crianças com idade de 0 a 6 anos. E também crianças que desenvolveram Zika também, é isso? Perfeitamente. Aquelas crianças acometidas pela síndrome congênita por Zika vírus também são beneficiadas pelo programa durante a idade do 0 aos 6 anos de idade. Ok, secretário, muito obrigado por sua participação. Então é isso, viu? Até o dia 26, nesses pontos citados. Depois, só na agência bancárias. Eu volto ao estúdio. O aumento do valor do auxílio emergencial e a escolha do relator do projeto que pede a suspensão da autonomia dos governadores do Supremo Tribunal Federal são os assuntos que a nossa correspondente traz hoje de Brasília. Líderes partidários começaram a protocolar emendas ao texto da medida provisória, entregue pelo Palácio do Planalto ao Congresso Nacional, que determina a retomada do pagamento do auxílio emergencial. Nessas emendas, é solicitado um aumento no valor do pagamento do benefício e também uma prorrogação no tempo de repasse. De acordo com a MP, os valores vão variar entre R$ 175 e R$ 375 por um período de 4 meses. Mas os parlamentares querem aumentar esse valor para R$ 600 e querem que seja pago até o final da pandemia. De acordo com especialistas, até 2022, a pandemia ainda deve estar atingindo os municípios brasileiros e, com isso, o benefício se prorrogaria até o ano que vem. Há um acordo entre os presidentes da Câmara, Arthur Lira, do Senado, Rodrigo Pacheco, e da Presidência da República, Jair Bolsonaro, de que a MP caduque, ou seja, não vá para a votação no prazo de 120 dias, como é o caso de toda medida provisória. Caso seja analisada e votada, aí sim poderão ser feitas alterações nos valores e no tempo de pagamento. Agora, a grande expectativa é em relação ao início do pagamento do auxílio emergencial, que deve se dar no começo de abril.
E um outro caso que também está gerando debate é a ação que foi protocolada pelo presidente da República, Jair Bolsonaro, no Supremo Tribunal Federal, que tira a constitucionalidade da autonomia de governadores em relação ao lockdown e à restrição de circulação de pessoas nos municípios para tentar enfrentar a Covid-19. O relator foi escolhido e será o ministro Marco Aurélio Melo. Ele já se declarou favorável à autonomia dos governadores e vai analisar o caso. A decisão é monocrática, mas a ação poderá, sim, seguir para o plenário da corte para ser julgada pelos demais ministros do STF. O Pan Salgadinho passou a funcionar de forma inédita aos finais de semana, atendendo a uma parcela significativa da população que não podia se deslocar até o posto no meio da semana. Este último já foi o terceiro sábado em que a unidade funcionou exclusivamente para o diagnóstico por imagem, procedimentos de raio-x, tomografia computadorizada, eletrocardiograma e mamografia, além das patologias clínicas, que englobam exames de sangue, fezes e urina, por exemplo. A ideia é desafogar o fluxo durante a semana, de segunda a sexta-feira, o que, em tese, é bom para funcionários que têm a demanda fracionada e pacientes que esperam menos para serem atendidos. A Secretaria de Saúde entendeu, junto ao prefeito, a importância de a gente ampliar esse atendimento para o sábado para ver como é que a gente poderia diminuir a demanda reprimida, certo? Oferecer um serviço que muita gente que trabalha a semana toda não pode vir durante a semana. E, em terceiro lugar, a pandemia também tem casos específicos de fazer exame de sangue, exame de imagem. Então, teria mais um dia para que eles fossem atendidos. Somente no Laboratório de Análises Clínicas de Maceió, o LACLIN, foram realizados, neste último sábado, dia 20, 1.993 exames, quando a média de atendimentos é de 300 pessoas. Todos os pacientes que vêm para aqui no sábado já são agendados anteriormente na sua unidade básica. Eles têm que vir regulados pelo sistema, né, de regulação, para que a gente garanta a vaga e o horário deles. Então faz a marcação onde? Na unidade básica de saúde próxima à sua casa. Esta é a maior unidade de média e alta complexidade da América Latina, com especialidades médicas ofertadas pelo SUS para o público adulto e infantil. O Tadeu, que trabalhava como vigilante e está desempregado, não tem condições de pagar uma consulta particular para a filha. Esperando a vaga para aquela paciente liga, porque está complicado, particular, você conseguir uma vaga particular. Alguns pacientes que necessitam dos serviços oferecidos no Pan Salgadinho têm se queixado de dificuldade nas marcações. O Jaelson descobriu diabetes há 8 anos e, segundo ele, precisa ser acompanhado por um especialista, mas já chegou a ficar 2 anos sem a consulta porque não conseguia vaga. Muito tempo mesmo, né? E aí você vai acarretar outras doenças, né? Como os rins, glaucoma que eu já tenho e outras coisas mais. O diabético, ele, quando ele está estável, ele está controlado, ele fica na unidade básica de saúde com o clínico, certo? Se o clínico chegar ao momento dele achar que precisa de uma avaliação do endócrino, então encaminha para cá. Se o endócrino, de repente, olha e vê que ele pode retornar para a sua unidade básica, ele estabiliza o paciente e devolve ao clínico da unidade básica. Lembrando que o horário de atendimento do Pan Salgadinho aos sábados é das 7 da manhã ao meio-dia. Já durante a semana, continua o mesmo horário, das 6 da manhã às 7 da noite. E o Jornal do Estado fica por aqui. Só para lembrar, para rever as nossas reportagens, é só acessar as redes sociais da TV Ponta Verde. Gratidão pela sua companhia. Que você tenha uma noite tranquila. E a gente volta a se ver amanhã. Tchau, tchau.